Em 1999, o ator e apresentador Rodrigo Hilbert dividiu o mesmo teto com a atriz e apresentadora Maria Paula. No ano de 2000, ela engravidou, mas perdeu o bebê. Eles ficaram juntos por 2 anos. Ainda no início dos anos 2000, namorou por alguns meses a atriz Juliana Paes. Também teve um rápido relacionamento com a atriz Mel Lisboa. Rodrigo também se envolveu amorosamente com a atriz Luana Piovani. O ator também teve um rápido romance com a cantora Vanessa Camargo. Começou a namorar a apresentadora Fernanda Lima em 2003. Se separaram por um tempo e depois voltaram. Juntos há quase 20 anos, eles têm 3 filhos: os gêmeos João e Francisco, de 14 anos, e Maria Manuela, de 3.